Antes de eu dar o ouro para vocês, tenho que mostrar como a maioria dos beatmakers começam, né? E como eu comecei esse ramo, da forma errada. Eu comecei da forma, a forma errada de começar no mundo do beatmaking. Qual é a forma errada, Monticristo, de começar no mundo do beatmaking, velho? Isso eu quero dizer, por exemplo, se eu fosse, se, como é que eu comecei e eu fui negligenciando as coisas, velho? Eu comecei focando nas coisas erradas. Geralmente, a maioria dos beatmakers começam com o foco nas coisas erradas, nas coisas que não vão trazer o resultado que eles tanto querem. Por quê, mano? Porque as pessoas, o mundo induz você a achar, ou sua mente, a sua própria mente também induz você a achar que você precisa, primeiro, que tem gente que acredita que precisa tocar algum instrumento para você fazer beat bom. Por exemplo, piano. Ou seja, tem gente que acha que precisa tocar piano para fazer beat bom. Tem gente que acha que você precisa ser um mestre da teoria musical para fazer beat bom. Tem gente que acha que você não precisa aprender nada sobre teoria musical para fazer beat bom. E, velho, todas essas alternativas que eu tô citando aqui estão erradas, tá ligado? Você não precisa saber tocar um instrumento, você não precisa saber tudo sobre teoria musical, mas também você também não precisa não saber nada. Tipo, você não saber nada é ignorância também, tá ligado? Muitos focam sem começam focando no produto final. E o que eu quero dizer com isso? Velho, você já começa se comparando, tá ligado? Começam se comparando com os beatmakers que já têm sucesso. Quer ver a maior prova cabal disso? Quando eu comecei, velho, eu via todos aqueles beatmakers. A única referência que eu tinha de beatmaker bom mesmo na cena era tipo Papatinho. Eu tinha referência tipo Dr. Dre, Papatinho, esses caras grandes, Kanye West, tá ligado? Acho que foi a maior referência que eu tive, foi o Kanye West. Pra mim, eu vi os caras sempre estavam em grandes estúdios, cheio de equipamento, com aqueles equipamentos cheios de luz, tá ligado? Então eu fazia o beat me comparando já com os caras. Então se você já faz isso, mano, se você se compara com beatmakers que já tem sucesso, saiba que todos esses beatmakers, mano, é porque eles não mostram isso, mas todos esses beatmakers, eles começaram exatamente como a gente começou, velho. Com o que tinha à disposição deles. E pode ter certeza que a minoria tinha um estúdio cheio de equipamento à disposição. Ou muito menos, tipo, a minoria, a grande minoria, já sabia muito sobre teoria musical e sabia tocar algum instrumento. E eu vou te dizer, os grandes, maiores beatmakers de trap, que é o gênero que eu produzo, eu posso falar com propriedade isso. A maioria dos grandes beatmakers não são mestres em tocar piano, não são mestres em teoria musical, mano. Os caras aprenderam o que eles precisavam para fazer um beat de alta qualidade. Então, qual é o segredo? Você não precisa aprender tudo sobre teoria musical, nem ter todos os equipamentos que o seu ídolo tem para fazer um beat foda. Sim, rapaziada, você não precisa, tá ligado?